see dreams of green and red roses too. I see them bloom for me and for you, and I think to myself, what a wonderful world. Eu sou Silvia Rodrigues de Carvalho. Meu nome é Reinaldo da Silva Pereira. Meu nome é Paulo Werneck. Já vim aqui já diversas vezes. É um ambiente, primeiro que é acolhedor, né? O restaurante é excelente, né? As pessoas que trabalham aqui são excelentes. Bom, a cidade de Angra, ela, na verdade, carece de ambientes agradáveis como esse junto ao mar. Tranquilidade. Você vem, tem uma paz isso aqui. Então você interage com a natureza que tem, né? Então traz uma paz, uma tranquilidade pra gente. E tem um fator que, além desse lugar lindo, né? É o estacionamento, que é bem relevante também. A gente não tem problema de estacionamento, né? Energia. Uma coisa que você sente quando você vem aqui, tem energia. Não só do restaurante, mas todo lugar em si, toda a marina em si, dá uma energia bem saudável, bem alegre, bem pra cima. Os pratos são muito saborosos, muito bem servidos. O chopp muito bem gelado. O serviço é muito bom. E a satisfação que é você vir, você ter uma culinária excelente, né? Você poder saborear essa culinária. Às vezes a gente vem comemorar alguns aniversários com os amigos aqui. E a gente sempre que escolhe vir pra cá, é sempre um bom momento. A gente sempre lembra desse lugar. Um lugar bonito, que é a cara de Angra dos Reis. Quando a gente vem para Angra, então a gente sempre passa por aqui. As pessoas poderiam procurar conhecer um pouco mais, né? É excelente. Recomendamos a todos. And I think to myself, boa noite, sejam bem-vindos. What a wonderful.